Olá, olá, minha gente. Chegamos aqui, estamos na Alemanha, estamos aqui em Munique, uma cidade fantástica. Estamos sendo bem acolhidos ao pé da letra aqui pela rede Kempinski, que tem a Marcela Camargo como representante da América do Sul. Muito bem. E nos recebe aqui no lobby do hotel, entre um drink e outro, porque ninguém é de ferro, friozinho bom, mais ou menos aí 5 a 10 graus variando. Mas é uma fan trip que reúne aqui... agentes de viagem, jornalista só eu, por acaso, não sei porque. Só você, a importância de Belo Horizonte. Nossa, nossa. Falando em Belo Horizonte, quem nos acompanha também é a nossa Renata Azeredo. Né? Renata Azevedo, da Speed City. Azevedo. Tá, a loura, que a Cristina Campos ficou, tá de castigo, né? Tá perdendo uma grande fan trip. A gente está aqui nesse hotel. E eu queria que você situasse aqui o nosso telespectador. Por que esse roteiro? Por que Munique, que é uma cidade que é apaixonante, é o primeiro dia que a gente está aqui. E esse roteiro do leste europeu que inclui esse hotel, como é que ele chama? Então nós estamos começando a nossa viagem com Munique. Uhum. É interessante sempre começar com Munique, porque a Lufthansa, inclusive, tem um voo de São Paulo direto para Munique. Que é a nossa parceira nessa fan trip também. Lufthansa, parceira, inclusive o turismo alemão, que dá o suporte total na parte de guia e toda a parte terrestre. Então, Munique é interessante por quê? Primeiro, para se hospedar no Vier Jahreszeiten, que quer dizer quatro estações do ano. Então, a gente tem esse nome para dizer que as portas estão abertas, as quatro estações do ano, para receber os clientes. É o símbolo, inclusive, do hotel, né? É o símbolo do hotel. Cada hotel Kempinski tem um logo com o símbolo remetente à cidade. Ou alguma coisa criada pelo dono do hotel. No caso, foi o Kaiser de Munique, que construiu esse hotel para receber os amigos e familiares da cidade. Daí o acervo cultural, o acervo artístico. Exato. Aqui. Conta aqui. Durante as passagens no hotel, pelo lobby, corredores e quartos, nós temos pinturas expostas que pertenciam ao Kaiser, hoje em dia está na Pinacoteca de Munique, e a gente ganhou o direito de replicar essas obras de arte no hotel. Então, bacana. Além de você estar hospedado num hotel de luxo, você faz parte da história de Munique, você faz parte da cultura local. Isso é muito bacana. Muito bacana. Fora a localização, você sai do hotel, dá de frente para todas as marcas de luxo. De grife aí. Exato. Nós estamos aqui em que rua, né? Maximilianstrasse. Que é o Inha aqui. Que é o Oscar Freire de Munique, a Champs-Élysées. Oscar Freire pegou uma carona nessa, é brincadeira. Mas vamos falar bem do nosso país. Vamos, né? Olha, olha a Paulista, olha a Paulista. Então, começando em Munique, é um roteiro bacana de fazer, saindo de Munique, continuando, hospedando-se em hotéis Kempinski, é sair de Munique, uma hora e meia de carro, você já está na Áustria, nos Alpes Suíços, em Kitzbühel. Passamos com o avião em cima, maravilhoso. Passamos pelos Alpes. Você me acordou, né, Dana? Foi. Valeu a pena, valeu a pena. Porque é uma paisagem que é imperdível, né? Não é todo mundo que consegue ter a sorte de pegar a visibilidade no voo dos Alpes. Então, saindo de Munique, eu achei interessante para Kitzbühel, na Áustria, fazer a parte de esqui no inverno, para quem gosta de esquiar. Sai de Kitzbühel, mais uma hora e pouquinho, tá em Viena. Sai de Viena, vai para Budapeste. Então, consegue fazer bem o leste europeu. Todas as cidades oferecem hotéis Kempinski, que é uma marca de hotelaria de luxo, inclusive foi a primeira marca de luxo da Europa. Então, o conceito de luxo europeu é muito forte na marca Kempinski. Outra coisa interessante é sair de Budapeste depois, ir para Praga. Que é um roteiro fantástico. Que é fantástico. E de Praga a gente consegue terminar em Berlim, no Adlon, que iremos conhecer nessa viagem também. Nessa viagem a gente só fica com Munique e Berlim. A gente está dando um foco mais na Alemanha. E terminando a viagem em Berlim, a Lufthansa oferece um voo de Berlim para São Paulo também. Tudo de bom. Eu vou voltar a falar com você em Berlim, porque daqui nós vamos para Berlim. Eu repito e reforço
que a Renata também, que nos endossa aqui, eu vou conversar com ela também, que é fantástica a cidade, né? É a cidade humana, muita bicicleta, muita gente. Exato. Na rua, é fantástica a prefeitura que nós tivemos, aquela... Nossa, que coisa humana, né? O direito à bicicleta. A bicicleta aqui é prioridade, acima de carro, é gente bicicleta. Essa é uma coisa saudável. Munique é uma cidade muito acolhedora, muito charmosa. Chique, né? Fina. É uma cidade... Chique, exatamente. Como é uma cidade pequena, é a capital da Bavária, o pessoal é alegre, é acolhedor. É a tradição, eu acho que a raiz alemã continua em Munique. Isso passa pela gastronomia também, passa pelo vestuário, tem cervejarias. A gente vai visitar, né, também, a BMW. Vamos hoje visitar. Museu aqui, com o Museu do... O Museu da Tecnologia também é muito bacana. E tem uma infinidade de coisas legais para fazer na cidade. Gastronomia, vamos comer o quê? Um joelho de porco? Um joelho de porco. Natural, né? Naturalzinho. Né? Naturalzinho, claro. É. Super leve. Mas a comida é muito gostosa aqui também. E as cervejas, vinho é muito bom. Uhum. Então dá pra gente conhecer bastante a Alemanha estando somente em Munique. Pra fechar aqui, brasileiro cada vez mais antenado, né? À toa que você faz exatamente essa divulgação, essa vitrine. Exato. Para os brasileiros e com os parceiros, com os agentes de viagem. Tem agente de viagem aqui do Rio, São Paulo, Belzonte, né? Não é à toa, porque cada vez mais o leste europeu, sobretudo, é a bola da vez. Exatamente. O mercado brasileiro, inclusive o mercado da América do Sul, cresce cada vez mais para hotelaria de luxo e destinos diferentes. No começo era só Paris, Itália, né? Agora não, a gente está conseguindo mandar os brasileiros mais para o leste, chegando na Rússia, o Kempinski é muito forte na Rússia também. Então, os brasileiros estão se propagando mais pelo mundo. Então... Tá tudo crescendo de bom. Muito. Tudo de bom. Bem, obrigado aí pela estada. Nós estamos aqui com o Mário. O Mário deu pra... Que é de Curitiba. Isso mesmo, Curitiba, Paraná. E é guia aqui, em Munique. Sou guia oficial da cidade, morando há mais de 20 anos aqui em Munique. Fala por que vir a Munique e ficar no Kempinski. Munique é uma cidade encantadora, é a capital da Baviera. Uhum. É uma cidade assim que naturalmente chama-se a cidade secreta. Né? Uhum. Por quê? Porque, olha, é uma cidade elegante, uma cidade que tem muitas pessoas aqui, muitos teatros, por exemplo, mais de 40 museus, mais de 50 salas de teatros. Muita cultura, muita tradição também, não? Tradição, com certeza. Cerveja, começa por aí. Cerveja. Olha a cerveja. Até gente com traje típico aí de alemão, a gente encontra, não é isso? Com certeza também. Traje típico, o que mais que tem importante? Munique. Munique é Weisswurst, comida boa, né? Além da cerveja. O que a gente vê mais em Munique? Vários lagos ao redor, nós temos os Alpes aqui, temos as quatro estações bem definidas. Bacana. Agora essa região aqui que a Marcela está dando um zoom ali, vale a gente ressaltar que tudo aqui é um ensaio aqui, meu e da Marcela, é a confusão que nós estamos fazendo aí. Tá bom. Aprendiz de câmera e de tudo, uma câmerazinha pequenininha, o mundo mudou e a gente está vendo aqui essa beleza, cidade limpa, civilizada, limpa, cheia de bicicleta, com muita saúde. Essa região todinha é do antigo, entre aspas, império, não é isso? Que caiu em 1919. Na verdade, o Império Alemão começa em 1871, né? Já faz parte, mas a Baviera, na realidade, é muito antiga, desde a metade do século V, falando desde Carlo Magno, aqui, lógico, essa dinastia é muito importante, e depois, mais tarde, os Wittelsbach, essa casa da Baviera. Tem uma, até 1918, tem uma ideia. 1919, uma república. Os prédios são muito antigos, né? Tem todo um cuidado com o patrimônio, né? Aqui, por exemplo, os prédios aqui no centro histórico de Munique, que tem quase 1,5 milhão, grande Munique 2 milhões, não pode chegar a mais 5 andares. Mas aconteceu, o antigo prefeito Gronavita, atualmente nós temos aqui o Christian Ude, se olhar bem lá no fundo, vai ver o Arco do Triunfo. Lá no fundo? Permitindo construir aquele edifício lá no fundo. Acho que nós vamos ter que correr lá, né, Marcela? Porque não tá dando o zoom aí, mas não vai chegar lá. Não dá para ver nada, não. Mas lá está o Arco do Triunfo. Mas tudo aqui, os jardins que nós mostramos aqui, a gente está pescando umas imagens, tudo isso foi antigo palácio, é isso? É lá à esquerda, o Jardim Real, que acabamos de ver. Aqui nós temos uma igreja muito bonita, a igreja do São Caetano aqui. Amarelona, linda. Amarelona, linda. Ela é uma promessa. Atrás ali, que a Marcela mostrou ali,
Que arco que é aquele ali? Na realidade é que atrás são... dela, exatamente. É atrás dela que está filmando agora. Isso aí é o arco. Bom, na realidade são três arcos. É um assim chamado pórtico. Uhum. Um dos, na realidade, dois, foi em honra a dois generais bárbaros. Um lutou na Guerra de 30 Anos e o outro ao lado de Napoleão. Tá. Agora vem cá, para fechar, aqui, 1.200.000 mais ou menos pessoas? Munique, quase 1.500.000 atualmente. Um pouquinho, grande Munique, um pouquinho mais 2 milhões. Tá, nós temos a Siemens aqui, grande empresa. A Siemens, tá ali, ó, do lado esquerdo. Temos mais outra empresa, qual que foi, Marcelo, aí só para que não ouviu? BMW, muito forte hoje. Tá Allianz, seguro Allianz, mais de 100 Allianz. Editoras. Tem a Mann, Maschinenbau, Augsburg e Nürnberg, faz caminhões, essas coisas assim. Agricultura também, não? Forte. Agricultura forte, não podemos esquecer. A cerveja é muito importante, o lúpulo de exportação, o melhor cerveja do mundo, feito com lúpulo bávaro. Se eu falar, é tradição. E no mais, gente bonita, louras à vontade, pessoas bonitas, né? As nossas companheiras de viagem estão todas aflitas aí, até mesmo com os guias, com os motoristas, porque todo mundo aqui parece que é do primeiro mundo, e é assim mesmo, né? Bom de morar, saúde, bicicleta, saúde. Creme ordem do dia, é isso? A gente chama Munique creme de la creme, as pessoas que têm um poder creme aquisitivo muito alto. O melhor lugar, fazer compras bem pertinho, uma coisa da outra. Todas as lojas, todas as grifes. Todas as grifes, com certeza. É a cidade, infelizmente, mais cara de morar na Alemanha. Na Alemanha. E mais chique também, não? Com certeza. Que passa? Fala um pouquinho dessa igreja maravilhosa aqui. Olha, nós estamos aqui, na realidade, todo mundo pensa que é uma igreja, mas não é igreja. Coisa não nenhuma. É igreja? Não é igreja, gente. Isso aqui é a Prefeitura Nova, de 1867. Maravilhosa. Todo mundo pensa que é antigo isso aqui, não é tão antigo para a Europa. E é um espetáculo todo dia, no final da tarde. Aqui. Olha, o carrilhão aqui toca às 11, meio-dia e 5 horas da tarde. Vale a pena ver o carrilhão bonito aqui, se trata a primeira cena de um torneio medieval, que tem lugar aqui. E depois, a segunda cena se trata da dança dos toneleiros. Muito importante, porque havia muita peste negra, todo mundo morria aqui, não sabia por quê. Quando passava a onda da peste negra, saiam dançando, avisando que não havia mais perigo. Tá? Agora, não mais aqui, todo mundo é turista aqui, o que é? É o nativo mesmo que tá aqui, o alemão mesmo. Turista de todos os lugares, o alemão vem daqui também, vem ver o carrilhão, tem lógico. Gente andando, passeando. É que a gente estamos aqui no zero quilômetro de Munique e da Baviera, sabe? Uhum. Então, se olhar aqui à direita, vai ver que no centro tem a Marienzäule. A Marienzäule é a coluna de Nossa Senhora. Você dá uma olhada aqui, ó. Olha lá, Marcelo, dá uma olhadinha lá. Lá no fundo? No fundo, olha, tá vendo? Lá em cima, é dourada ali? Dourada, até banhada a ouro, por sinal, né? Ouro maciço também. Sabe dar o zoom, Marcelo? Olha lá, Marcelo hoje tá aprendendo tudo ali. É, Marcelo. E aí significa muito pra todos. Daí vem o nome da praça. Marienplatz, Praça de Nossa Senhora. Tá, então, perfeitíssimo. E no fundo lá, muito importante, aquilo é antigo lá no fundão, lá, que estão vendo lá, exatamente, é a prefeitura antiga, medieval, o mesmo construtor da catedral. Tá? Salve. Tá, prazer, amém, tá, obrigado, prazer obrigado, também. Obrigado. Estamos aqui em Munique, em frente ao Hotel Vier Jahreszeiten. Sou repórter por um dia para o programa de Paulo Navarro. Estou aqui com Dominique, diretor de vendas do hotel. E eu vou perguntar para ele sobre o hotel e a cidade de Munique. Dominique diz que o hotel foi construído particularmente pelo Kaiser e para ele receber seus amigos e hóspedes na cidade de Munique. Então, ele diz que a cidade de Munique é a cidade secreta de Munique, por isso que muitas pessoas, não só estrangeiros como alemães, adoram visitar a cidade de Munique e ficar hospedados no hotel, que fica na Maximilianstraße, que é a melhor rua de Munique. Então quer dizer que Munique é uma cidade que tem celebrações e festas o ano todo. Ele diz inclusive que os brasileiros adoram vir, porque se a gente olhar o calendário de Munique, está cheio de celebrações, cheio de festas, inclusive Oktoberfest, que começa no final de setembro e acaba no primeiro final de semana de outubro, por isso que eles dão esse nome de Oktoberfest, e assim vai, é uma cidade cheia de festa e muito alegre. Estou aqui com a Renata aqui é de Belo Horizonte, da Speed System, que conhece bem essa rede hoteleira. Estamos aqui nesse Kempinski maravilhoso.
aqui em Munique. Você já conhece, já recomenda, e melhor do que recomendar é vir conferir em loco, não é isso? Isso mesmo. A gente já trabalha com a rede Kempinski de hotelaria há alguns anos, e agora a gente teve a oportunidade de vir conhecer esses dois belíssimos hotéis. Daqui para Berlim. Né? Primeiro Munique, depois vamos para Berlim. Bem, ontem a gente fez um city tour, no bom sentido aqui. É maravilhosa a cidade, não? Linda, a cidade é super bonita, né? Super charmosa. Estamos gostando e aproveitando muito. Bom, tudo de bom. Uma delícia. Berlim promete. Promete.